resultado. Vem aí o resultado. E o resultado. Se Deus quiser, feliz demais, etapa de terceiro esse ano, de continuar esse projeto juntamente com você, Gaúcho. Eu sempre digo que o Gaúcho merece esse respeito, esse carinho, porque ele canta nessa escola desde a fundação da intendente e agora está na Matei Sapucaí também realizando o sonho dele de campeão oficial.